tenta buscar a linha de fundo, fez o passe aqui na batida! Na batida do Filipinho, Glaico! Levantou a bola na pequena área, sobrou pro Nacional, quem sabe o segundo bateu. Pênalti! No setor de meio campo para Léo Índio, saiu do marcador, fez o passe, trabalhou a bola, se virar vai ser bom, virou aqui, achou o Bruninho, Pouso Alegre e a equipe do Atlético que joga aqui, né? E o Pouso Alegre vai perdendo lá em Governador Valadares para o Democrata pelo placar de 1-0. Olha o Nacional. Prende o Felipe, virou aqui do outro lado o Filipinho, aqui pro Bruninho, o Bruninho da número 7. Tenta mais tirar. Atrás tem o Guilherme, Guilherme entrega pra ele, passa errado, recupera a equipe do Nacional, vem buscar o jogo Bruninho, Bruninho vai avançando pela direita, de canhoto, passou o Filipinho, Filipinho chegou na linha de fundo, fez o cruzamento, subiu, cabeceou, mas no ataque. Lá pela esquerda, o dono da 10, ele mesmo, Filipinho, dominou, atenção, fez um chute, Gustavo Marques faz a defesa. Olha o Vitinho, entregou aqui com camisa 10, que é o Filipinho, tentou o chute. Ainda ele, recebeu, trabalhou no meio de campo com o Filipinho, Filipinho fez o giro, tem o Léo Índio, entregou pra ele, Léo Índio vai buscar lá pela direita, deixou pro Vitinho, olha o Guarani, tenta lá no setor do meio de campo, dividiu, chegou o Léo Índio, recuperou pra equipe do Nacional de Muriaé, que vai avançando ali com o Filipinho, Filipinho dominou, tem um... na direção de Ian Barreto, fez a tabela, chegou aqui para Filipinho, Filipinho segurou, ele segura, prende, espera a chegada dos seus companheiros ali no setor de defesa, virou de um lado pro outro, para ali, né, vira muito o ataque do Democrata tentando levar vantagem contra a defesa do Nacional, mas olha aí o ataque do Nacional. Olha o Nacional, tentava o Filipinho, ele botou...